cadeirante. É. É, né? Thank you.
esse ano foi o melhor e o pior indo na Bahia. A gente quase não saiu. Você não queria sair? Mas eu tô certo, a gente quase não saiu. Não é, mano? O ano passado que você nem saiu, nem na Chapada você quis ir. Não lembra? Não é, mãe, que esse ano a gente quase não saiu. Não. E quando saiu, ficou chamando pra vir embora? Não foi? Não, a gente não dá nada. E o ano passado que você... O ano passado você não quis sair. Não saiu nenhuma vez, porque não queria acordar. Aquele foi o melhor ano. Ué? Por que você tá reclamando agora? Eu sinto que esse foi o pior e o melhor. Você jogou pra caramba com o Lucas. Ué? Ligue os faróis. Ligue os faróis, né? Não. Senão a gente vai morrer. Estão ligados. Se você não ligar o farol, a gente vai morrer. É, mano. O carro vai explodir. Para de falar besteira, cara. Helena, se ele não ligar os faróis, o carro explode. Hã? Ele é bobão, né, Helena? Mas se ele não ligar os faróis, o carro explode, Helena. Eu tô falando a verdade. Ai, meu ouvido. Papai. Assim, ó, que volta. A gente nem foi pra Seabra. Passa em Seabra. Hã? Não passa em Seabra. Não, a gente não foi pra Seabra esse ano. A gente até iria, né? É o lugar que você queria fazer em Seabra. Eu queria sair com vocês. Mas vocês. É nada, da vez que nós chamamos você não quis ir. Falou que não tava querendo ir. Você até falou que foi chato.